Fala galera, seguimos aqui nesse dia feliz e triste ao mesmo tempo. Feliz porque BGS foi incrível e triste porque está acabando. Pessoas incríveis passaram por aqui, como essa mulher. Eu queria muito ter te... eu acho que eu até te encontrei, só que caracterizada ficou um pouquinho difícil. Essa daqui é a Jaqueline Cosplay. Jaque, que honra receber você no canal e seja bem-vinda. Obrigada, viu? Oi, tudo bem? Como é que foi participar dessa edição da BGS? Ah, foi muito bom. Todos os anos são muito bons, né? É um evento muito grande, tem muita coisa legal. Foi mais uma edição muito boa. Pra galera de casa entender, o que que a Jaqueline veste que causa na BGS? A gente faz, eu faço, no caso, cosplay de tudo. Eu faço de jogo, de anime. Então, na BGS eu foco mais em jogo. Mas eu vim um dia de anime e o resto de jogo. Interessante. Mulher camaleão. Tá pronta pra todas as ocasiões. Qual foi o personagem que você viu que mais causou? Foi a Sucrose do Genshin Impact. Ainda tem o stand aqui, né? Então o pessoal fica bem animado. Eu queria ter visto isso. Eu queria ter visto. De verdade. Porque assim, os seus traços já é uma coisa que chama muita atenção. Você... Ah, rapaz, eu quero... Eu tenho que ir no seu Instagram. Mas eu tenho que ver. Porque deve ter ficado uma coisa fantástica. Não tenho dúvidas. Quanto tempo já fazendo cosplay? Eu faço desde 2018. Olha. E o que que te levou a fazer cosplay? Então, eu conheci a cultura japonesa quando eu era bem pequena. Aí eu comecei a gostar e aí quando eu gostei muito de personagem a ponto de eu querer reproduzir isso, né? E aí foi indo dessa forma. Que tal, mas você só trabalha com cosplay ou você também tem outro emprego? Aí eu trabalho como maquiadora também. Isso explica muita coisa. Isso explica muita coisa. As amigas, você que maquiou? Eu ajudo elas a maquiar, eu ensino, né, pra elas aprenderem a se virar. É outro nível. A Jaque é outro patamar, de verdade. Jaque, é uma honra conhecer você. Parabéns já pelo seu trabalho. Aproveita, passa o seu Instagram pra galera te seguir, porque eu sei que eu espero de verdade que a sua DM comece a travar de tanta gente pedindo pra você fazer cosplay e também maquiagem. Então o meu arroba é Jakawai. Não tem erro. Sigam a Jaque aí. Jaque, de verdade, uma honra estar com você. Que Deus continue te abençoando grandemente. E o que precisar, as portas do canal estão mais do que abertas, viu? Amém. Obrigada pela entrevista e pela oportunidade, viu? Tamo junto. Sigam a Jaque aí. E daqui a pouco eu te volto com mais entrevistas. Valeu!